Essa turminha da Escola Municipal de Ensino Básico Cívico-Militar de Janir Ribeiro Campos saiu da rotina. Fora do ambiente escolar, os estudantes tiveram uma aula sobre educação ambiental, com participação do Poder Judiciário, por meio do projeto Verde Novo. Para essa atividade, eles trouxeram curiosidade, entusiasmo e materiais recicláveis. É uma iniciativa em que a Federação das Indústrias ela vem com o intuito de mostrar para a sociedade, para os funcionários, para os seus familiares, a importância do descarte correto dos resíduos, de você separar, descartar e dizer, olha, nosso mundo está aí, a gente tem que fazer alguma coisa. Na sede da Federação das Indústrias, os estudantes do sexto ano conheceram o ecoponto Lixo Zero Fiente. E eles aprenderam na prática como fazer o descarte dos recicláveis. Em troca, receberam mudas de árvores nativas e frutíferas para o plantio. A Desirê, de 11 anos, por exemplo, descartou garrafa PET e levou uma muda de amora para plantar na chácara onde vive com a família. Bem, eu me senti alegre porque, tipo assim, lá em casa a gente mora na chácara, né? E lá tem muita árvore, muito pé de fruta. Daí, se eu levasse mais essa, ia ficar muito mais coisas lá no meu quintal. O João Eduardo também entendeu a lição direitinho. Inclusive, foi ele quem ganhou a gincana do Verde Novo. Ele acertou ao dizer que Cuiabá ocupa a 20ª posição no ranking de arborização das capitais brasileiras. Agora, ele vai contribuir para mudar essa estatística. Eu aprendi que você tem que se plantar uma árvore para melhorar o meio ambiente e aprendi também que não se deve jogar lixo no chão e que cada um tem os seus resíduos e respectivos lugares na lixeira. Os estudantes tiveram ainda uma lição sobre não jogar lixo no chão com a startup de educação ambiental Teoria Verde. Então nós estamos aí com os ecopontos Lixo Zero sendo implantados na cidade e agora esse passo bem dado, né, pela Fiente, que começou com esse projeto de trazer as crianças para começar a entender como é que funciona a separação, né, nas três frações, recicláveis, orgânicos e rejeitos, e que elas agora têm oportunidade de onde encaminhar na cidade. Trabalho fundamental para preparar as crianças para um futuro melhor e mais sustentável. Então as crianças também se conscientizando, fazendo esse trabalho, essa importância de plantar uma árvore, de dar os cuidados devidos a ela, de fazer a reciclagem dos seus resíduos, também nós compreendemos que isso atua como fator muito importante de preservação e conservação do meio ambiente que vivemos. Música.